quebra milho com minha mãe e minha tia. Cadê o milho? Olha aqui a bolsa, mãe. Gente, agora eu vou assar milho. Eu vou mostrar pra vocês o milho que eu peguei lá no roçado. Tá caindo um tanto. Gente, eu tô aqui na casa da minha mãe, no engenho. Eu vim pra cá hoje de manhã e esqueci de fazer a atualização do vídeo, fazendo agora, tá? Tem como não, isso também.
da banca pra Maria? A banda. Ah, a banda. A banda? Macaxeira também quero. Pode? Thank you.
Domingo hoje que eu falei aqui na casa de mãe. Aí agora eu vou tomar café.
A faca. Cadê a faca? Tá aí. Tempero. Se você não vai fazer coisa aí, eu não queria passar mais pra ele, eu não ficava com cenoura. Pequena canhava, pequena. Olha aqui, machucou aqui dentro. Tá. Vou falar de tempero pra eu botar tempero, né? E vou comprar, sabe por quê? Tá faltando? Não, vou botar sal. Eu vou comprar isso em Fomari. Menina, eu fui ontem pra comprar uma carne de frango. Nem fogo de catente. Naquela loja lá que mudou. R$ 5. Meu Deus do céu, comprou nada. Fomari é R$ 3, R$3,50. Tá aí. O quê? Um carne de frango. Dois carne de frango pra dar uma feijão branco. O homem de xixi, eu lhe chamarei. Tá foi a cara, seu Zé. Não fiz nada. Eu deixei lá. Tudo, menina. Isso aí, ó. Tudo? Hein? Tudo. Nossa, pura, quebra tudo, né? Vem, vem cá. Vou comprar um monte de alho, vou passar o meu alho. Só vou deixar mais duas cabeças. Duas cabecinhas, vou passar tudo de novo aí. Eu vou passar tudo aí. Vou botar sal não, só vou botar ela. Ah, não tá vendo? Eu vou botar aqui já. Aí, deixa que eu passo. Dormi na hora dessa, mas vou botar pra cá. Ah, ia passar pra cá. Eu vou descendo. Cortei a bunda, tô nas coxas, não aguento nada na mão de cara. Tudo pronto, tá? Pra mim, aí eu fui às moças, almocei e fui pra barragem. Pra você ia dar meia.
foto com 5 quilos. Aqui.
Gente, eu tô em casa, cheguei já em casa umas 5 horas, cheguei, tomei um banho. Aí agora eu vou finalmente pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram no vídeo, que eu fui pro sítio lá pra casa da minha mãe. A gente mora um pouco distante, ela. Aí esse fim de semana eu tirei pra estar lá, pra matar um pouquinho a saudade dela, né? Aí lá eu filmei muita coisa legal pra vocês. Para vocês, como tá no vídeo. Espero que você tenha gostado do canal. E fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Beijo.